quarta-feira. A minha máquina de lavar estragou, daí eu tô indo lá pra lavar lá. Eu tenho uma irmã, com certeza eu vou chegar lá, agora são 9 e pouquinho. Vou chegar lá, ela vai estar dormindo. Então eu vou fazer uma trollagem com ela. Vou tentar acordar ela, não sei que tipo de sono que ela tem, se é sono pesado. Deixa eu ligar certo porque eu para-brisa. Aí eu vou acordar ela e vou gravar. Vamos ver o que vai dar que chegar lá. Daí a gente vê. Como vocês viram, ela tá dormindo. Eu vou usar pra acordar ela. O liquidificador. Vamos ver se ela vai levar um susto. Ou se ela tiver um sono muito pesado. Não sei se vocês vão escutar. Eu vou usar o liquidificador. Se ela tiver um sono muito pesado, ela não vai vir. Vamos ver. Gente, tem uma aranha na minha mão. Essa hora de dormir? 11 horas da manhã? Meio-dia? Ai, meio-dia. Não é?